Presidente Partido CNRT, Kairala Sanana Gusmão, hatou declaração ne li husi conferência imprensa e a sede CNRT semana ne. Tuir Sanana Gusmão, processo eleição ba presidente parlamento fon Aniceto Guterres contra regimento parlamento nacional, tamba ne lavale. Líder carismático nemos discorda katak, tribunal ne resposta ba recurso husi arau noe amaral, ne behuso fali legitimidade ne, considera tribunal nudar a irin justiça ne benakdoko dadaun. Tribunal recurso, eu que mai, quando ba presidente parlamento o atende Brasília, atuá-lo declaração de inconstitucionalidade ba assalto a dar mesa Parlamento Nacional. Tribunal de recurso, deve ir da via do mesmo lei. Juiz, ir uma tênue, né? E também. E temos que via do mesmo lei. Também. E nem derno nem. Nem russo fala legitimidade, requerente, né? Senhor Arão, não é? Nem derno nem. A mim se buca até, né? E de bota a querer. E de bota nem a sura de mãe, né? Sei presidente cá, depois. Também, se depois e depois lá os presidentes ou não. Uau! O Sudan quer que a violação e o momento de ir à mesa parlamento, né? De lá, de Valdean, Arão, Maca, Raquera, Kbane, nem lá os presidentes ou não. Presidente ia de ou não. Violação. Violação do regimento de linha, quando ele é a maída, voto secreto, se era abrir, voto lima, voto, e nem era ia, lá vale. Além de ne, quando a posição conto, nebe sai russi coligação, sem ia conferência extraordinária, CNRT, russo ba tribunal, atu conto lá o tuir dalan los, mas be tribunal considera tuir regra geral. Honune, Sanana Gusmão considera lei partido político artigo sia nebe colia conaba progresso associação ca coligação nela valeona. Também dema a minha guerra conaba tribunal de recurso a tu denca de tuiri de bocir na explicação a minha renca de afinal artigo no lei dos partidos políticos nebo a dida la vale, letra morta. Também, número um, exige ao Congresso que a conferência. Número dois, artigo nono, aliança, associação, tudo, tem que ter lei de debate. Número três, partir vida, label pertence, label tama e a aliança rua, ou associação rua. Mas tem lá, tem que ter a fiel de lei. Lá os, a fiel juizira. Juizira é uma mesma matéria, mas tem que ter a fiel de uma lei. Eleição presidente do parlamento foi Aniceto Guterres, né? Halao e a terça-feira semana, né? E a Loron Sanulo recensia Fulan Maio, né? O apoio votos a favor hat nulo, né? Bem mais russi bancada Fretelin. PLP junto ao PD Rasik. Já foi em votação o lugar pedido de destituição ba Arau Noe Amaral o voto estou nulo recinem. Enquanto o deputado Nain Rua Nulo recin Lima Seluk, composto o CNRT, PUDD, Frente Mudança, no PD na Nida, mas que marca presença e a plenária, mas belatuir votação. Fátima Pereira, Lamberto da Silva, GMN.